volte capita una volta sola e non bisogna farsela sfuggire. I think everybody always has a chance, but it's, you know, what you do with your chances. Je me souviens que beaucoup de gens ne croyaient pas en moi, qui me voyaient taper mon ballon tout seul dans la rue comme ça. Ils disaient que j'étais fou. C'est lors d'un tournoi en salle que j'ai vu, voilà, un recruteur qui m'ont demandé si ça me plairait de signer pro à 17 ans. Et puis voilà, je pense que de là tout a commencé. Je pense que je dois ça surtout à mon parcours. Meus amigos todos iam, viajavam para São Paulo, no Brasil todo, o meu sonho era fazer um teste. Cheguei lá, não tinha da minha idade, era tudo mais velho. Eu entrei no meio desses caras, consegui fazer um gol e me destaquei no treino. Aí comecei a ir, foi no início. Quando eu comecei a treinar na equipa principal, estava muito nervoso, muito ansioso. Comentava com os meus colegas diziam, ah, vais lá, vai correr tudo bem, vais mostrar o teu valor. É como tudo na vida, o princípio é sempre o mais complicado, mas depois vamos nos adaptando. I broke my leg, I didn't go into camp. If I didn't have the self-belief that I could do it, I probably would have said, shoot, that was my opportunity, I missed it. The leg healed, I kept playing, and eventually got another chance. J'avais 19 ans et j'ai intégré un centre de formation, une équipe professionnelle. Parce qu'avant ça, je jouais dans des clubs amateurs. J'appartenais à une équipe, c'était une fierté. Just keep fighting, never give up. You always can be grinding, you always can be hustling and do something. Me, I did everything. Go to open tryouts for each club, go to different countries. When I've had chances, I've taken advantage to better myself and further my career. I keep doing that, so I'm in the grind. Não é justificação, se tens talento e se trabalhar, já acho que é possível.